incrivelmente generoso, sabe? Então, é um estilo muito... Tá chocante, às vezes. Provocativo. E assim, é irreverente, absolutoso. Amigos, então até hoje, quando eu conheço ele, é uma jornada grande, genial, pra caramba. Vai lá e faz. Qualquer pessoa gosta. Se ensina, mas se aprende. Provocador. Ele é a obra, é ele. É o mundo do Nelson.